salve, galera. Beleza? Deu na parada. Aqui na cidade de Virgínia. Começou a exposição hoje. Vim aqui pra comprar um churros. Porque toda vez que tem exposição tem que comprar um churros pra minha esposa. Fazer um rolezinho aqui na cidade pra vocês verem como tá o movimento. Interior só tem cavalo, né? Pessoal da cidade grande gosta. Nervosa, fazendo um barulho no meio da cavalaria. Tirar a fita isolante do microfone. Então daqui a gente vai embora. Eu tenho um compromisso às 6 horas. Agora é acho que 4 horas. Passa. Cavalo.
tudo vidrado na câmera. Caiu, deve ter... Galera, dá uma cortadinha aqui. Vou pôr a câmera. Um abraço.